Ramos, AZYD 333. Rádio Clube FM 99.1. A mais popular de Teresina. Clube FM. É isso aí, estamos juntos aqui na Clube FM, AZYD 333. O programa que conecta você ao sucesso e com a sua participação interativa nas ondas amigas da Diferentona. Aqui tem muito mais conteúdo, mais informação, mais sucesso, mais alegria no ar. Pois, afinal de contas, a Clube FM está onde você estiver, em casa, no trabalho, no carro. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Aproveita e vai lá, 94727875. A gente te atende com o maior carinho na mais popular do FM. Ou então no 99986588. A gente vai se encontrando aqui e recomeçando mais uma nova manhã. Positividade no ar. No trabalho. Em casa. Eu tô ouvindo. Legal, quinto por aqui. Hoje é quinta-feira, gente, dia 28 de outubro de 2021. Nas ondas amigas de sua rádio preferida, sempre fazendo companhia pra você o tempo todo, de ponta a ponta, líder de audiência. É sucesso e muito mais sucesso. 472 aqui na programação da Clube FM é ela. Kel Dias trazendo sempre pra gente as previsões astrológicas através do conteúdo Play. Você se ligando na programação da Clube FM e todas as novidades de segunda a sexta-feira. Dentro do pediu tocou e a partir de sabadão tem as previsões também com a turma do Conta Tudo. Já tem o Torcida Brasil, sempre as melhores do esporte. Todas as modalidades esportivas, você se liga aqui na Clube FM com a gente. Fique ligado, é um show de programação, 24 horas, Dali Clube. Bom astral, bom astral. Tá valendo, Kel, quinta-feira. Bom astral começando pra você nessa quinta-feira, Kel Dias por aqui com as previsões pro seu horóscopo. E a gente começa com você, de Áries. O céu anuncia um dia de muito trabalho pra você. Por isso, organize bem as tarefas e divida bem o seu tempo pra dar conta de tudo. A criatividade será uma ótima aliada e pode te ajudar a encontrar soluções rápidas e inovadoras para os problemas. O número da sorte hoje é o 7 e a cor é o lilás. Touro, conversar com os parentes pode te ajudar a fazer algumas escolhas ou tomar decisões importantes. No trabalho, explore seu carisma e sua criatividade para colegas e clientes. Seu entusiasmo também será motivador com os colegas, hein? Hoje o número é o 99 e a cor é o vermelho. Gêmeos, é um bom dia para investir na troca de ideias, principalmente com pessoas sábias e bem-sucedidas que tenham muito a ensinar. Você também pode se beneficiar com cursos e treinamentos. Pesquise, pois há muita coisa legal na internet de graça, hein? Hoje o número é o 19 e a cor é o laranja. Câncer, você pode ganhar uma grana inesperada hoje ou pode receber um dinheiro com o qual nem estava contando mais. Saiba usar para não faltar depois, viu? Use e abuse da sua boa lábia para mostrar os seus conhecimentos e obter bons resultados no trabalho. Seu número hoje é o 47. E a cor é o vinho. E o Bom Astral volta daqui a pouquinho com mais previsões pro seu horóscopo. Pra você, Leão, Virgem, Libra e Escorpião. Bom Astral, Bom Astral. E o seu horóscopo? Eu tô ouvindo. Clube FM. Eu tô sempre ligada. Tem que respeitar a pisadinha de Lúcio na programação da Clube FM. Tudo de bom pra você nessa quarta-feira. Você indica o sucesso, perdão. E a Clube Mas, toca. Pediu, tocou. Quinta-feira, gente, dia 28 já. Então, você ligado com a Clube FM, sempre se ligando com a mais popular do FM. Deixa eu lembrar pra você que hoje é dia do funcionário público, né? Ponto facultativo aí pra quem é funcionário público, pra nós que não somos, estamos na atividade, pra você também que não é, tá sempre com a Clube FM. Você curtiu também nessa primeira sequência do Pediu, tocou? As primeiras previsões astrológicas. Deixando sua mensagem pelo 94727875 na programação da Clube FM. Silvan, como é o nome aqui? Silvaneide, tô ligado aqui com a Clube FM. Na zona sul da cidade, Kawasaki, na tabuleta. Alô, galera da tabuleta, alô, Vitor. Meu irmãozão, grande Vitor, na tabuleta também ligado na Clube. Josiel Silvaneide. Estão na tabuleta sintonizada 99,1 e também o Vitão. Clube FM, a número 1 de Teresina, 99,1. Clube FM.
Para quem já tem um pet ou tá precisando ou pensando em ter, atenção, tem dicas especiais aqui na Clube FM. Para quem já tem, agora é a vez deles. Os cuidados especiais estão aqui neste quadro. 9.1 Clube, fazendo Drops do Pet. Olá, olá, Drops do Pet, comigo Tati Menten, e vamos falar sobre a raça Neva Masquerade, que é um felino de porte grande, muito dócil e bastante sociável. Ama passear, não tem nenhum tipo de problema com água, porque tem a pele impermeável, e apesar de geralmente não ser muito fã de ficar no colo, adora estar perto do dono e dormir juntinho. É amável com todos da família, mas costuma ali escolher um humano favorito da casa, tá? Essa raça costuma ser saudável e não apresenta grandes problemas de saúde ao longo da vida, tomando os devidos cuidados, claro, como alimentação, vacinas, visitas periódicas ao veterinário. O tutor de um Neva Masquerade terá um amigo fiel e saudável por uns bons anos. Essa foi mais uma dica por aqui e até a próxima. Beijinhos. Obrigado, Tati. Muito obrigado mesmo. Daqui a pouquinho tem mais previsões astrológicas dentro do Pediu Tocou com o Bom Astral. Tem ainda o Torcida Brasil, informações esportivas, todas as modalidades passando por aqui e claro, o bem viver no seu rádio com dicas de qualidade de vida para uma vida melhor. Pediu sempre aqui. Tocou. Ed Sheeran. Segunda-feira é 1º de novembro e é véspera de feriado e a partir das 19 horas vai rolar um grande show. Se você não for é porque tá liso. Segunda-feira do Fartura vem aí, dia 1º, você não pode perder, começando às 7 da noite com samba no coreto, 100% só pra sambar, e você vai curtir todas as emoções no restaurante Recanto do Sabor, dia 1º, segunda-feira, você já sabe, é a segunda do Fartura, ali no Marquês Antigo Balacondê, próximo ao Bar da Sinhá e também da FATEP, é imperdível, galera. Bom dia. Algumas informações do mundo da música com os artistas que estão bombando. A gente tem o Link Upgrade. Estamos chegando com o nosso Link Upgrade para saber das coisas. Olha, a Anitta usou suas redes sociais para revelar a capa do Quiero Rumba. Nova faixa em colaboração com De Mello, Flow e Chimbala. Ainda sem data para chegar às plataformas digitais, o lançamento promete trazer a Anitta em clima de festa com os ritmos latinos na faixa cantada em espanhol. Quiero Rumba, ou melhor, Quiero Rumba, bebê. Sucede os singles Girl From Rio e Fucking Love, que farão parte do novo álbum da artista de 28 anos. Começamos com Ed Sheeran, essa grande sequência aqui na Clube FM. Bom dia. É o vaqueiro Mucuná, hein? Que tira onda, né? Bom dia, meus amigos. É que faltou energia aqui na minha região, na minha casa, e eu queria saber o placar do jogo do Flamengo ontem. Alguém sabe dizer? Grande Mucunã, aquele abraço, vaqueiro, tá lá na região do Maranhão, ligados com a Clube FM. Taca, desclassificação total, Mucunã. E a torcida aí dos antes, não deu pro Mengão ontem, fez bonito, fez por merecer o Atlético, hein? Bom dia. E 3 chances de gol, converteu em gol, o Flamengo teve 30 e não fez gol. Chama-se incompetência, mas a galera lá rubro-negra deu um recado pro técnico, muito bonito. Olá, gente, aqui na Clube FM a gente vai passar o quê? Trazer as previsões astrológicas, Kel. Até porque a gente precisa de uma boa notícia pra hoje, minha querida Kel Dias. Tá na hora do Bom Astral. E o seu horóscopo. Tamo de volta com mais Bom Astral, mais previsões pro seu horóscopo por aqui. Agora é a sua vez, Leão. Se unir aos colegas por um objetivo em comum pode ser uma boa estratégia pra você hoje no trabalho. Mas será preciso investir muito no diálogo e conversar bastante para vencer as diferenças e chegar a um meio termo que agrade a todos. O seu número da sorte hoje é o 12 e a cor é o prata. Virgem, no trabalho, além de cumprir as suas tarefas com a disciplina de sempre, você ainda será muito prestativo com os colegas. Saiba explorar os seus talentos com criatividade para tirar o melhor proveito possível das boas energias do dia. O número hoje é o 31 e a cor é o pérola. Libra,
Você vai esbanjar simpatia e boa lábia e terá muita facilidade para se entender com as pessoas. Mas os astros alertam que o seu trabalho será muito desgastante. Quanto mais movimentado for o ambiente, mais energia você vai utilizar. Hoje o número é o 5 e a cor é o azul. Escorpião, você poderá contar com o valioso apoio dos amigos e colegas para algo que deseja. Ouça dicas e troque ideias, pois isso pode te inspirar para alguns projetos do futuro. O diálogo também pode te ajudar a quebrar algumas barreiras em família. O número hoje é o 30 e a cor é o azul. E o Bom Astral volta já já com as últimas previsões para o seu horóscopo nessa quinta-feira. Para você, Sagitário, Capricórnio, Aquário e Peixes. Bom Astral. Bom Astral. Então é isso. Ela tem todas as previsões astrológicas pra gente. A programação rolando e a Kel trazendo aí o Bom Astral. Daqui a pouquinho de volta. Clube Toca. Você já sabe. É sucesso. Tá com ciúme? Tá com ciúme? O som é inconfundível. Alô? A melhor de Teresina. Aqui é o seu lugar. Por isso que a Clube é assim. A mais popular de Teresina. A mais ouvida. Óticas Diniz. No bairro, na cidade, em todo o país. Informa a hora certa. 9:26.